jovem verde imponente. Nunca mata, é que a luta o aguarda. Sabe ser o que vem pela frente, que a dureza do prédio não dá. Pula, o árbitro observa e a cabeçada é pro gol! Gol! Washington do Palmeiras! Na aposta do Palmeiras! Apostou e ganhou nesse lance! Correia bateu, o Washington nem subiu! Defesa do São Paulo deu mole. Valeu a movimentação do Washington. O Fabão não ficou na... Boa jogada pelo lado esquerdo. Márcio Careca que vai progredindo. Fez o cruzamento. Toque de cabeça e o gol! Subiu bonito e cabeçou com precisão para fazer 1 a 0. Que lance bonito do Marcinho Escobar. É o cruzamento perfeito também do Márcio Careca lá pela esquerda, né? Que é um jogador que entrou e ganhou a posição do Lúcio mesmo. E principalmente por isso, viu, Rob? É um jogador que atravessa uma ótima fase, cruza muito bem. El centro, Marcinho Guerreiro, el arquero, esto vale, sí, gol de Washington, gol, gol de Palmeiras, a los 18 minutos de este primer tiempo, Washington 3 goles en esta Copa Libertadores, dice que ahora Central y Palmeiras están 1-1. En el arranque de la jugada, les decía Sebastián, está tratando de adelantarse Palmeiras. Ese toque en el camino de Marcelinho Guerreiro es el que desacomoda defensivamente a Central. Fue imprevisto que el número 5 pudiera romper. Sale Castellano, choca con Fassi, queda el arco descuidado y toma el rebote Washington y define muy bien. Seco, duro, para evitar cualquier cruce. Sin merecerlo, empató Palmeiras. Vamos a ver de qué modo repercute esto en el ánimo de Central. Correa no capricho. Gol! É do Palmeiras. Correa batendo falta. Correa bota o Palmeiras na frente. 1-0 Atlético Nacional. Alex Escobar. Eu fiquei com a impressão até de que houve um desvio, né? A gente vai ter a oportunidade de ver de novo o que exatamente aconteceu, porque o goleiro Castilho... Corte. Insiste o Palmeiras, posição legal, olha a chance, Martinho bateu pro gol! Marcinho número 11, um gol difícil, mas enfiado.
Libertadores. O Palmeiras fez o dever de casa quando ganhou de 2-0. E agora vai confirmando a vitória e cabe mais, hein? Vamos lá, Edmundo. Partiu para cima da marcação. Limpou o lance, Edmundo. Olha a chance e bateu. Gol! É do Palmeiras! Cambio en el Palmeiras de Brasil. Sale con el número 8, Paulo Baier. Ingresa con el número 20, Edmundo faz o dele.